E aí, rapaziada, de boa com vocês. Toma aqui pra mais um vídeo, né? Porque dessa vez só porque eu tô feliz tô fazendo vídeo. Porque quando eu não tô feliz, eu tô com preguiça pra fazer vídeo. Eu tô fazendo vídeo só porque o canal tá ficando sem vídeo, né? Cadê os vídeos do canal? Cadê, né? Quando a gente precisa, cadê? O Rafael tá lá com preguiça, dormindo pra caralho. Então, tomar aqui, antes de mais nada, eu queria falar, se o cara tá te vendo esse vídeo, meu mano, coloca o... Vamos ver. Eu não li o nome do cara porque eu acho que te saiu o baguete lá da mensagem dele, mano, num vídeo que eu tinha postado. Que ele tinha falado que criou um grupo no WhatsApp, mano, pra nós conversar. Aí fui lá ver, não tava mais lá. Aí como eu ia entrar no grupo do Zap, não tava mais lá. Aí eu fiquei, what, será que o YouTube tira os negócios que não é, mano? Ou é o cara que tirou mesmo? Sei lá. Mas, rapaz, eu tô aqui de volta. Eu vou falar um negócio, mano, que eu literalmente eu tô com preguiça de fazer vídeo. Todos os dias que todos os vídeos que passam aqui eu não tô fazendo vídeo, eu tô com preguiça pra caralho. Então eu quase não faço vídeo, tá ligado? Puta, me dá um leite pra mudar. Então eu quase não faço vídeo direito. Tem um monte de negócio, a rapaziada pediu um monte de negócio. Eu até agora tô nesse capítulo 6. Eu literalmente não tava tão bom assim, porque meu fone antigo tava uma bosta, eu não conseguia jogar com ele não. E agora eu comprei um fone novo, se eu aumentar o volume no máximo aqui, vai estourar meus ouvidos. Tô falando sério, rapaziada. Até vou aumentar o volume aqui, ó. Carai. Ah, fala com Danhan. Que Danhan? Dan. Dan. Isso é o que você tem que segurar? Tem que clicar mesmo. Opa, minhas habilidades estão ruins. Eu acordei cedo, 6 horas da manhã, rapaziada. Mas falar pra vocês, eu fiquei com medo, rapaziada. Eu tinha ido dormir cedo, 8 horas. Aí mano, eu não sei porque o demônio não me possuiu, velho. Eu acordei 3 horas da manhã, velho. Eu tava dormindo de boa e eu acordei 3 horas da manhã. Não sei porque eu não tava na paralisia de sono. Pra falar a verdade, eu nunca entrei na paralisia de sono, tava a verdade pra vocês. Porra, bicho chato do caralho. Ah, fala com o Dan. A Chablau. Então, quando tá falando, eu nunca entrei numa paralisia de sono, rapaziada, pra falar a verdade. O Discord tá foda, mano. A gente tá se divertindo lá no Discord, rapaziada, entrei. Ó, louco, filhão. Caralho, meu irmão, caralho. Calorzinho dos infernos, acabei de acordar cedo pra ir pra aula e nem vai dar pra ir. Que merda, hein? Fica caladinho, me ajuda. Aí, como diz o meme, você calado é um poeta. Só queria isso daqui mesmo.
Caralho, mano, agora que o pai sabe fritar ovo, vou falar pra vocês, mas não sabe fritar ovo não. Agora que eu sei fritar, meus miojos tá como? Brabo. Golpe mortal, uau, uau, uau. Ah, mano, vou girar esse negócio só pra ver. Quer ver que vai vir propaganda de Kawaii? Não. Girei e peguei ataque crítico. E esses são dois, mano. Eu definitivamente não tô com tempo de ficar batalhando com dois caras. E aê, jogo, muito obrigado. Caralho, mesmo a toda hora eu consegui matar o maluco, porra. Não, não, não. Eita porra, bichona aí, não vai dar pra ligar essa. Tá, vamos pra achar a verdade. Ah, desculpa. Eu acho que isso daqui faz parte do meu movimento mesmo. Quando eu fico com pouca vida, meu ataque fica mais rápido. Ah, vou morrer. Ah, não deu tempo. Mas eu posso reviver. Eu quero tentar logo passar da fase do da etapa 6, 16, mano. Minha mãe tá em casa já? Ah, tá, minha mãe tá em casa já. Concentração, rapaziada. Calado é como se diz no meme, calado você é um poeta. Se você também calado, mano, você consegue concentrar mais seus movimentos.
Merda, eu ataquei o bagulho de atacar. Mas não deu muito certo, não. Quero passar da etapa 16, mano. Aí, pelo menos passar da etapa 16, mano. Pra poder chegar na etapa... outra coisa lá. Ah, mano, filho da puta. Pô, não atacar o bagulho de atacar a resposta rápida não foi naquele cara lá, mano. Caralho, mas eu peguei muito item, velho. E se for, vamos upar aqui. Ave Maria, mano, que vontade de ir ali no banheiro, velho. Puta que pariu. Rapaziada, esse foi o vídeo aqui, mano. Eu vou ali no banheiro, velho. Aí, na próximo vídeo, mano, eu vou postar um vídeo de jogo de guerra, mano. Ô, se inscreve no canal do Gabriel aí, mano. Vai tá aparecendo aí agora, mano. Puta que pariu, que vontade de... Meu irmão, vou ter que parar de comer ovo, mano, com Nescau. Puta que pariu, velho. Meu irmão do caralho.